amiguinho? Oi, eu recebi uma mensagem do nosso rastreador misterioso. O que ela disse? Ainda não sei. Ele tá usando uma sintaxe estranha e tem lacunas no código. Eu consigo descobrir, mas preciso de outro café gelado. E talvez um bolinho de mirtilo. Nenhum cultista. Parece que eles estão de olho naquele ferro velho por aqui. E tem uns papéis queimados sobre a Oscorp. É melhor eu descer lá. Beleza, ainda estão se preparando. Mas aqui não parece ser nada da Oscorp. O que será? A hora carmesim chegará em breve, minhas sentenças. Podem sentir? Os indignos sentirão. Muito em breve. Muita gente inocente. Tenho que desativar essas bombas antes que machuquem os civis nesses prédios. Eu consigo. Então essa é a hora, Carmesim. Incinerar o Brooklyn e o povo todo de lá. Tarde demais pra tentar evacuar todo mundo. Só a bomba no telhado já podia destruir o edifício inteiro. Todos nós sabíamos que esse dia chegaria. Ao menos os dignos sabiam. Já vi os dignos. Seus apartamentos, suas casas, andando pelas ruas, ignorando os sinais que nós vivemos, as ações que nós já sabemos que vão se realizar. É insuportável ficar perto de tanta ignorância, não é? Mas depois dessa noite. Depois dessa noite, nenhum de nós vai ter que se preocupar. Salvar o resto do bairro. Acho que fui rígido demais com os indígenas. Afinal, quem estiver conosco vai ter a honra de testemunhar a história. O último suspiro do mundo deles. Sentei-lhe a batida. Deve ter sido o Spider. Então deixem eles em paz. Deixem que eles aproveitem as últimas refeições e sigam suas... Para que possamos lembrar deles como esperam. Cadê você? Cadê? Imorais. Indecorosos. Inadequados. Indignos! Duas? Se eu não tivesse impedido a Yuri... Não. Já tenho preocupações demais. Olhem só para essa cidade, minhas sentenças. Do mais baixo dos túneis até o mais alto dos meus céus, uma verdadeira mega tudo. A hora carmesim sempre teve que começar aqui. Sempre. Não me parece. Mas certamente
correr sobre a terra como o sangue corre no aço. Eu estou tão ansioso! Não consigo pensar! Vamos queimá-los. Vamos queimar todos eles! De novo. Me esconder não é tão divertido mesmo. O arauto dos tolos. Tentando fugir! Desativando. Ótimo. Yuri. Acho que você não mudou de ideia. Sobre salvar vidas? Não! E você? Não? Ainda não curto matar pessoas! A Rain vai aceitar! Não quis! Quero que ela deixe a hora que a vizinha em sua glória! Quantas bombas faltam? Eu não sei! Eu já desarmei 4, mas pode ter mais! Sofra por suas ações, Rain! Parece que esse é o começo da hora carmesim deles. Ainda bem que eu vou impedir ela. Eu investiguei a área antes e não achei de onde a chama da transmissão. A gente pode achar eles juntos, depois disso. Pode procurar meu isqueiro. Uma vaca roubou o hospital. Parece que não vai ter jeito!
A gente conseguiu? Deu certo mesmo? Não me diz que... Vai bater nos caminhões! Você já parou três antes, né? Sem freios. Ótimo. Não tá funcionando. Você tem alguma ideia? Fazer descarrilhar. E como é que a gente faz isso? Não acredito que estamos fazendo isso. Sério? Última. Acho que você vai ter que inventar outra profecia. Antes da gente se conhecer, uma das minhas centelhas me falou do trabalho dela na Oscorp e de um tratamento que descobriram lá. Mas quem se importa, não é? Ter um traje que deixa você grande, forte, é só mais um exemplo de um indigno querendo enganar a morte e brincar de ser Deus. Era o que eu pensava. Mas... quando demônios atacaram a cidade, como eu profetizei... e a Oscorp ficou com tanto medo que mandou um pouco de tratamento pra ficar seguro. Eu soube que era pra mim. Isso foi a razão disso tudo. E quando a Hora Carmesim avançar por essa terra, ela trará verdade. Julgamento. E morte. Fugiu. Ele vai pro subterrâneo que nem da outra vez. Mas eu acho ele. Você podia ter matado ele. Mas preferiu me salvar. Eu falei. Tô tentando salvar vidas. E você ainda faz isso muito bem. Vai me entregar agora? Eu aviso quando eu achar ele. A chama queria descarrilhar o trem para pegar um simbionte. Pelo menos a gente impediu ele de matar a gente inocente no processo. Oi, e
Yuri. Você quer ajuda pra procurar a chama? Obrigada, mas eu preciso de um tempo sozinho. E a gente acabou com uma boa parte da operação dele. Então ele vai ter que se planejar de novo. Eu vou checar os outros nomes dele. Art Abel, Walter Walkman, Cletus Cassidy. Mas pode levar meses, talvez até anos. Eu vou estar pronto quando você precisar. Valeu. Eu não ia entregar ela depois que ela me salvou. Talvez eu...